Não é todo dia que você encontra uma Torama diferenciada, igual a gente está vendo aqui hoje no Elório Delecave, aqui em Piaçu, Minas Gerais. Que Torama, hein, Luciano? É, o Silvestre, você sabe que a gente, para o seu leilão, a gente leva a cabeceira do gado, né? Então aqui não tem reserva. O que tinha na cabeceira mesmo dessa safra 21 tá aí para ser leiloada, para ser ofertada para a turma aí, ó. E a gente estava olhando os animais aqui. Todas com registro definitivo, todos os reprodutores com registro definitivo, tudo com andrológico, vários reprodutores com tiro certo, vários reprodutores também com o zetado da ABCZ, que é o Certificado de Superioridade Genética. Então, um trabalho que cada ano que passa, eu posso falar isso que é a quarta edição, né? Cada ano que passa a gente vê que a Torama vem evoluindo conforme é o melhoramento genético. Ô Silvestre, a gente luta para isso, né? Para procurar fazer um trabalho de evolução genética. Por isso que nossos acasalamentos são dirigidos. A gente procura usar o que tem de melhor aí na Torama, que tem sêmen. A gente tem no programa de avaliação genética o que tem de melhor hoje para a gente poder realmente evoluir o rebanho. E isso a gente faz com carinho. Eu acho que quando a gente tem carinho, a gente tem amor pelo que faz, o negócio vai embora. E a gente vê um trabalho profissional sendo realizado aqui. Olha que Torama diferenciada. A gente olha para a qualidade desses reprodutores, você vê uma uniformidade, né? Volume de carcaça, de bom umbigo, racial impecável. Olha o volume de posterior, de carne no posterior que tem essa Torama, uma Torama dócil, né? Com certeza, eu posso falar que vai ser um dos grandes leilões, de reprodutores do ano, porque é diferenciada mesmo essa boiada. Parabéns, Luciano. Você, junto com o Toninho Delecave, está realizando o leilão Nelore Forte, que será realizado no dia 29, numa terça-feira, com transmissão do Canal do Boi, né? E os clientes que vão estar conosco aí, eles vão poder adquirir esses animais, essa genética diferenciada. E um detalhe importante que a gente sempre ouve aqui de você. O cliente que compra Delecave, Nelore Delecave, ele volta, não volta, Luciano? Olha, tem ficado satisfeita a clientela, tem ficado satisfeita, volta, às vezes quer levar a Torama antes da gente realizar o leilão, mas eu falo, não tem jeito, esses estão separados para o leilão. Se você tem interesse de comprar algum desses, vai para o leilão, sabe? Vai no leilão, lá o leilão, a gente não sabe nem o que que vai valer, mas é o mercado que vai valer, vai botar o valor nos nossos animais. Outra coisa, eu tenho dito que não é hora de sair da pecuária. Está na hora de você entrar na pecuária, está na hora de você comprar o bezerro, está na hora de você comprar sua novilha, está na hora de você comprar seu touro, porque os preços estão convidativos, viu? Exatamente, e a pecuária é ciclo, né? E agora é o momento de comprar. Até aquele criador que está pensando em trocar os touros daqui a 2 anos, aproveita agora, que esse touro agora ele vai te dar o bezerro do ano que vem. E a gente sabe que o bezerro do ano que vem vai ser outro, vai ser o bezerro de 2024, o bezerro de 2025, e é ciclo, né? Então tá na hora de comprar, tá na hora de investir. Falando em comprar, são 30 parcelas, frete grátis praticamente para o Brasil inteiro e você não pode perder. Anota na sua agenda, dia 29 de agosto, às 20 horas, com transmissão do Canal do Boi. Conecte Leilões junto com o nosso amigo William Cury, Brasil com Z, no Martelo Adriano Duval, Canal do Boi, não perca. Anota na agenda aí e não perca. Contamos com todos vocês lá. E amigo criador, não perca, porque a Torama tá de tirar o pica-pau do oco, viu? Estou vendo agora, eu junto com o Luciano Delecave falando leilão e o que era bom ficou melhor. Sabe por quê? A gente dividiu os leilões. Vai ser 50 touros na terça-feira, às 20 horas, com transmissão do Canal do Boi. Todos os touros aqui, Deca 1, tá? E aí, dando continuidade, na quarta-feira, dia 30, às 20 horas, 40 reprodutores. 95% aí, a gente pode falar que é Deca 1 e 2%, 5% Deca 2. Mas a qualidade você já sabe, imperdível. Transmissão, Connect Play e YouTube da Connect Leões. Não perca esses dois grandes eventos.